Olá, boa noite. No ar o repórter NBR com as notícias do governo federal. O ministro da Casa Civil, Eliseu Padilha, apresentou resultados do programa Brasil Eficiente, que tem como objetivo reduzir a burocracia dos processos públicos, gerar economia, evitar fraudes e melhorar a prestação de serviços para os cidadãos. Menos documentos, menos filas e menos tempo gasto na hora de solicitar um documento. Para isso, o governo está investindo na informatização dos serviços prestados aos brasileiros, o que vai agilizar o trabalho, diminuir custos e evitar fraudes. Essas são as metas do programa Brasil Eficiente, lançado em março deste ano para desburocratizar os serviços aos cidadãos. O balanço apresentado pela Casa Civil mostra que das 222 iniciativas para desburocratização, 42 já foram concluídas. A partir de dezembro, essas medidas começam a ser percebidas pela população, como, por exemplo, na hora de solicitar o passaporte. Não será mais necessário apresentar os comprovantes de quitação do serviço militar, de votação e de pagamento de taxas na hora de fazer o documento. Essas informações vão estar disponíveis no banco de dados do governo federal, que agora passa por um processo de integração. Na área de saúde, médicos, pacientes e gestores passam a contar com ferramentas online que vão trazer mais eficiência ao serviço. O prontuário eletrônico do cidadão já está disponível em mais de 7.700 unidades básicas de saúde de cerca de 2.300 municípios. O prontuário de 30 milhões de usuários podem ser acessados em qualquer unidade do SUS do país. Já na área de educação, a meta é levar internet de alta velocidade para quase 22.500 escolas e atender mais de 11 milhões de estudantes. O governo atua para levar banda larga para todas as regiões do país a partir do ano que vem. Lançamos um satélite há pouco tempo que vai levar o sinal da internet a todo o território nacional. Então, este é um problema que o governo também se preocupou, daí porque nós temos a meta, é nós termos o satélite podendo transmitir os dados no curso do ano de 2018. O ministro Eliseu Padilha falou também do empenho do governo para a aprovação da reforma da Previdência. Se não houver reforma da Previdência no ano de 2024, que é daqui 6 anos, todo o orçamento da República só paga folha de pagamento, previdência, saúde e educação. Portanto, é uma reforma absolutamente indispensável. E não para o governo Temer, vamos deixar muito claro, para o Brasil. O Brasil, o João, a Maria, o José, que querem ter a certeza que vão receber a sua aposentadoria, terão que ajudar o Brasil a fazer a sua reforma agora, porque senão vai acontecer uma reforma como acabou acontecendo na Grécia e em Portugal, em que parte do valor das aposentadorias teve que custear o sistema. Nós não queremos que o Brasil chegue a tanto. O E-Social é um desses sistemas criados para simplificar os processos públicos. A partir do ano que vem, ele passa a ser obrigatório para todas as empresas, inclusive para os órgãos públicos. O sistema faz parte do programa Brasil Eficiente. De forma padronizada e simplificada, o E-Social Empresarial vai reduzir custos e tempo da área contábil das empresas na hora de executar 15 obrigações fiscais, previdenciárias e trabalhistas. A Empresa Brasil de Comunicação EBC tem cerca de 2.500 funcionários e já atualizou os dados da maioria deles. Mário Oliveira, gerente executivo de gestão de pessoal da EBC, acredita que depois da implantação, todo o sistema de pessoal será simplificado. Dessa forma, você reduz o tempo de processamento dessas informações. Dessa forma, você também, consequentemente, já reduz os custos também desse processamento. Esse cadastro que você tem aqui, ele vai ser confrontado com os cadastros que tem na Caixa, que você tem na Receita, que você tem na Previdência, no Ministério do Trabalho e tudo mais.
Então, a partir do momento que você saneia esse cadastro, você está garantindo que essas informações estão corretas com os demais sistemas. As informações para o E-Social serão enviadas pela internet para um banco de dados do governo federal, abrangendo mais de 8 milhões de empresas, além de 80 mil escritórios de contabilidade. Para esse contador que já está com os dados dos clientes atualizados, o sistema é inovador e desburocratizado. Isso nós não temos em nenhum lugar do mundo, envolvendo todas essas informações e todos esses órgãos governamentais. Então, isso vai ser muito bom para o empresariado, para as empresas de uma forma geral, a princípio para o grande e depois para os pequenos, incluindo até o microempreendedor individual. A implantação do sistema será realizada em 3 etapas. Em janeiro de 2018, será para os empregadores e contribuintes que tiveram faturamento superior a R$ 78 milhões de reais em 2016. Em julho, para os demais empregadores e também para micro e pequenas empresas, além do microempreendedor individual. E em janeiro de 2019, para todas as entidades públicas do país. O E-Social ele vem trazendo uma gama de benefícios, tanto para o trabalhador, que passa a ter a informação dele qualificada, né, em todas as bases do governo com a mesma informação, ela já validada, ou seja, ele não precisa mais comprovar situação nenhuma perante os órgãos públicos, né, que controlam essa relação de trabalho, porque ela já está validada. Para a empresa, com certeza, é uma simplificação muito grande, né? Ela deixa de estar obrigada a 15 obrigações hoje para fazer um único fluxo de informação, ou seja, ela reduz muito todo o seu trabalho administrativo desses tributos. E para o governo, com certeza, ele passa a poder alocar melhor a sua massa de fiscalização, seu quadro de fiscalização, porque ele vai poder direcionar os seus fiscais para combate a fraudes e a crimes tributários. E a reforma da Previdência foi um dos temas discutidos durante um almoço que reuniu o presidente Michel Temer e parlamentares em Brasília. O presidente destacou a importância da aprovação da medida. Eu também não preciso me deter na história da importância da Previdência Social, porque é quase fechar um ciclo de reformas no nosso país, mas indispensável para este fechamento. E diferentemente do que se alardeia muitas vezes, este não é uma reforma em desfavor dos mais carentes. Pode sim atingir, como atingirá, privilégios para manter igualdade, mas é em benefício da sociedade brasileira. Essa reforma não é do governo, não é minha, não é do Congresso, mas é do país. E por isso que é fundamental, e as palavras todas que aqui foram ditas revelaram a importância da reforma da Previdência. Nós ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube e toda a nossa programação também está na página da NBR na internet. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.